respeitável público! Os arcanjos apresentam para vocês. Obesidade espiritual. Você aí te vira sentado todo domingo no banco de igreja, desde criança foi programado a não fazer nada que seja contra esse sistema de alienação. Sai desse mundinho e vem viver além da religião. Aí você fica tão cheio de tanto conhecimento, mas esqueceu do mandamento. E de por todo mundo e pregai, e de por todo mundo e pregai, e de por todo mundo e pregai, e de por todo mundo e pregai. Uma cidade edificada sobre um monte não pode se esconder. E se virar dois senhores só vai destruir você. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, é só ouvir muito sermão e não praticar. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, é só ouvir muito sermão e não praticar. Continua nessa vigília, o inimigo domina sua mente. Aí você fica tão cheio de tanto conhecimento, mas esqueceu do mandamento. Pedir por todo mundo e pregai, pedir por todo mundo e pregai, pedir por todo mundo e pregai, pedir por todo mundo e pregai. A cidade edificada sobre um monte não pode se esconder. E se virar dois senhores só vai destruir você. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, é só ouvir muito sermão e não praticar. Obesidade espiritual, muito cuidado pra não se contaminar. Obesidade espiritual, eu só ouvi muito sermão e não praticar.